Eu vou começar te fazendo uma pergunta. Você realmente acredita que você consegue realizar aquilo que você deseja? Porque a gente deseja várias coisas. Algumas mais simples, mais a curto prazo, algumas maiores, alguns sonhos que a gente acha que são inalcançáveis, mas será que você acredita mesmo que você consegue realizar os pequenos, os grandes, o que quer que seja? Por quê? Por muito tempo na minha vida, eu parei de fazer planos, eu parei de ter sonhos e desejos porque eu achava que não era pra mim naquele momento, que eu não ia conseguir realizar, então pra que que eu vou idealizar? Bom, tem uma batistaca ali do lado, gente, que faz parte da vida, né? O sonho de alguém está sendo construído. Mas aí que tá. Eu deixei de fazer planos e sonhar porque eu falava, não, agora não dá. A gente acaba se limitando, se auto-sabotando. E isso pode ser um loop repetitivo que te impede de realizar coisas na sua vida. A gente vai falar sobre isso hoje em mais um Domingo Zen, que é o amor da minha vida. Eu amo estar aqui com vocês aos domingos para falar de comportamento, para a gente fazer as nossas reflexões, eventuais meditações guiadas, estendendo aquilo que a gente já faz no meu aplicativo no Zen. Usei um aplicativo voltado para o despertar, para o bem-estar de cada um, com diversas ferramentas bem variadas para que cada um se encontre naquilo que está precisando no momento. Relaxar, lidar com ansiedade, com estresse, com depressão, criar novos sonhos, ter hábitos mais saudáveis, melhorar a autoestima. Então o Zen tem conteúdo para diversos objetivos, a gente espera mesmo que você possa se realizar, que tem muito a ver com esse vídeo. Deixei link na descrição e nos comentários se você ainda não conhece o Zen e quiser baixar, fazer parte da nossa família, serei muito, muito grata em te ver lá também. Eu acredito que a gente tenha certas tendências, eu quero que você me conte qual é a sua tendência aqui nos comentários. Eu sou uma pessoa muito comedida. Economizo, tenho facilidade de economizar, eu dou aquele passinho assim, sabe, um de cada vez, às vezes analiso demais o território e deixo de dar passos. Mas tem quem seja mais ousado, mais arrojado, mais atirado, que faz sem pensar, que vai lá e não faz muitos planos, mas já sai realizando, já sai comprando, já sai gastando. Então, existem esses lados e existe um equilíbrio. Algumas fases da vida levam a gente para um lado, podem levar para o outro, mas a gente, na nossa essência, já tem algumas características. E independente das suas características, a gente pode sempre, sim, mudar para que a gente se sinta melhor. Mas a gente tem que entender que essas características são mutáveis. A gente pode mudar, adequar, transformar algumas coisas para viver melhor. E falando de sonho, gente, é bem aquela coisa assim. Me vi em muitos momentos em que eu tinha vontade de fazer a reforma lá no apartamento, né? Então vocês lembram, a gente morou durante um ano lá, o Krika já queria, quando entrou, reformar a cozinha. E eu falava, não, amor, calma, vamos sentir, vamos ver, vamos economizar, vamos planejar. E foi passando, mas foi bom, até que foi bom, mas passou um ano e ele falou, e aí, vai ou não vai? Porque se dependesse de mim, eu ia continuar comedida, achando que não era o momento, achando que poderia deixar para depois, uma coisa que ia tornar o nosso dia a dia mais funcional, mais feliz e que importa muito pro meu parceiro, pro meu marido. Às vezes, assim, a gente lida com os sonhos em conjunto, né? Em família, no relacionamento, às vezes até uma meta no seu trabalho que envolva a sua equipe. Às vezes esse sonho vale até mais pro outro do que pra você, mas a gente não pode deixar de dar valor também. Então, eu ouvi o Krika e falei, tá bom, vamos então pesquisar, vamos ver se dá pra fazer isso agora. Ele, não, mas vai, mas faz. Então a gente tá bem nos polos, né? Eu a comedida, ele o ousado, atirado. Mas uma coisa que ajudou muito, gente, que é uma das dicas desse vídeo, antes de você falar que não dá, antes de você repetir pra si mesma, eu não posso, porque eu não tenho dinheiro, eu não tenho a condição, eu não tenho tempo, eu não tenho a capacidade, a gente carrega essas crenças e muitas são extremamente limitantes e vão continuar te empacando. Se permite. E o que é se permitir? Pelo menos dá uma chance de você entender melhor qual que é esse objetivo, essa meta, essa realização. Coloca no papel o que, que você precisa exatamente, como seria um ponto de partida, o que, que você precisa para fazer isso acontecer. Porque, gente, tudo tem um começo. E quando você fala para você e acredita, não dá agora, não posso, não consigo, é essa a realidade que você está criando. Mas se você se permite olhar, observar com carinho, colocar no papel,
entender qual que é esse primeiro passo, vamos pensar numa viagem. De repente você sonha em fazer uma viagem, e é uma viagem que custa um certo valor, que talvez hoje você não consiga pagar. Aí você fala, não, agora eu não posso, eu vou deixar para ano que vem. Aí vai chegar ano que vem, você vai falar, agora eu não posso, eu vou deixar para ano que vem. Você vai continuar deixando para ano que vem. A sua viagem, a sua vida, os seus sonhos, as suas realizações. Então eu proponho um desafio aqui, já pensando em julho, da gente entender qual é o nosso possível. E você só entende o seu possível se você realmente traça uma estratégia até aquela realização. Então hoje, o que você gostaria de fazer? Qual que é um sonho aí que você está deixando para depois? Coloca esse sonho no papel, escreve o seu sonho bem grande. Qual é o primeiro passo? Escreve o primeiro passo. O que você precisa fazer para poder dar esse primeiro passo? Eu quero que vocês foquem em alguma realização que a gente vai levar ao longo desse mês de julho juntos. E nesse primeiro vídeo eu quero que você tire do papel aquilo que você vem falando que não dá, não consigo, não posso, não tenho dinheiro. Planejamento é tudo, gente. Mesmo que você não tenha tempo, dinheiro, condições, você pode fazer ter. Você pode criar isso. E como que você vai fazer isso? Você vai criar essa estratégia. Pensando no primeiro passo. Deu o primeiro passo? Tá, qual que é o meu próximo passo possível? Pense no seu possível, mas que você possa realizar a partir de agora. Porque eu mesma, quando pensei em reforma, a festa de aniversário, viagem, eu falei, meu, não vai dar, não vou fazer tudo, não dá, imagina, não dá. Até que respirando fundo, internalizando uma série de coisas e colocando no papel, me organizando para não dar passo maior que a perna, mas também para não continuar parada, eu consegui realizar 3 sonhos. Que no primeiro momento eu falei, não, deixar pra lá. Eu não consigo ter tudo isso. E a gente pode sim ter muito mais do que a gente tem se a gente se planejar e se a gente se organizar. Então lembra, pega esse papel agora, escreve, se quiser posta nos stories, posta no seu feed, me marca, JuJulianaGoes, coloca a hashtag ZenApp, vai estar aí na tela pra vocês, que eu quero ver o que vocês estão fazendo pela meta, pelo objetivo, pelo sonho de vocês. Faça seu possível, essa é a nossa mensagem para o nosso próximo mês, para essa nossa fase. E falo para vocês, quando comecei a fazer os orçamentos da reforma, eu vi que era mais possível do que eu imaginava. Ela aconteceu, ela está sendo concluída. Não fizemos nenhum rombo no nosso orçamento, porque vocês sabem que a gente fala também de planejamento, de saúde financeira e tudo mais. Acho que envolve a nossa saúde como um todo. Então, às vezes, é mais possível do que a sua mente sabotadora está te dizendo. Acredita em mim. E essa tua viagem, que você fala que, nossa, agora eu não tenho esse dinheiro, junto que dá esse mês, no mês seguinte, junto que dá também, se planeja e entende daqui a quanto tempo você pode realizar, mas vai fazendo aos pouquinhos. Trabalho de formiguinha. Vamos seguir todos juntos. Quero ver, hein? Eu quero depois, no final desse mês, saber as transformações que vocês estão gerando. Mas segue firme, ao longo da semana a gente tem vídeos aqui também. Se você gostou, se inscreve. Dá o seu amor, comenta aqui a fase que você está vivendo e o que você quer realizar. Eu te espero aqui também para os vídeos de reflexão todos os domingos. Um grande beijo no seu coração. Namastê, família.